eu moro, sempre me virei aqui. Nossa! Mudaram, fizeram tudo. Nossa, eu tô muito aqui. Mamãe, abre a porta. Voltei. Filha? Oi, filha. Vem aqui. Oi, vem aqui que eu tenho que conversar com você. Rápido. Vem. Rápido. Vou te esperar lá na sala. Ai, sentar aqui e esperar. Oi, mãe. Oi, filha. Vem aqui que eu tenho que conversar com você. Te espero lá na sala, tá bom? Só deixa eu lá no meu quarto colocar minhas coisas, tá bom? Espera aí. O que será que... Quer falar? Deixa eu deixar meu estilo aqui. Oi, mãe. O que você quer? O que você quer, hein? É que assim, filha. Filha. Uma menina que parece de rua. Eu pensei em total. Você gostaria de ter uma irmã mais velha? Gostaria. Angarinha. Eu espero vocês no quarto. Estou exposto na outra semana. Tchau.